alface, o feijão floreou. Milho na palha, coração cheio de amor. Arroz do cacho e o feijão floreou. Milho na palha, coração cheio de amor. Povo sem terra fez a guerra por justiça, visto que não tem preguiça este povo me pegar. Subindo do MST, meu irmão, primeiro parabéns. Hoje, dia 25 de novembro de 2017, sem dúvida, um dia histórico para o MST, para a classe camponesa em Minas Gerais, inauguração do armazém do campo aqui em Belo Horizonte. Qual a importância disso que está acontecendo, meu irmão? Não, primeiro, essa é uma conquista não só do MST, mas dos trabalhadores como um todo. Não seria possível chegar até aqui, nós que estamos no ano que vem comemorando 30 anos do MST de Minas Gerais, não seria possível essa caminhada se não fosse o conjunto da classe trabalhadora do campo e da cidade. Segundo, que para nós a importância maior desse espaço, e temos avaliado e esperamos que a gente tenha êxito nisso. O primeiro é geração de renda para as famílias assentadas no estado de Minas Gerais, que é uma possibilidade da gente movimentar a economia dos assentamentos, garantindo o escoamento da produção e garantindo que o MST consiga levar diretamente ao povo de Belo Horizonte aquilo que nós produzimos na roça. O segundo é uma forma também de prestação de conta para a sociedade. Nesse momento em que a reforma agrária tem sido combatida, criminalizada, é uma forma de nós demonstrar na prática o resultado da luta do sem terra. Então a luta pela reforma agrária não se resume às ocupações e aos despejos. Não se resume à violência que, inclusive nesse momento, tem sido acentuada. Mas a luta pela reforma agrária, ela é, e aqui nós estamos conseguindo demonstrar na prática, é o propósito de levar o alimento saudável, livre de agrotóxicos, mostrar que um outro projeto para o campo é possível. E o terceiro objetivo nosso aqui também é de ter esse espaço de encontro da esquerda mineira. Aqui vai ser lugar de muita conspiração, vai ser lugar de muito encontro, e daqui vai sair com certeza muitos planos para nos livrar desse modelo nefasto e para a gente conseguir dar passos enquanto classe trabalhadora para frente. Ainda mais nesse momento de volta. Então será de fato um instrumento a mais para unir o campo e a cidade. É um instrumento político da reforma agrária popular, é um instrumento político da construção do projeto popular. Parabéns, Silvinho, meu irmão. Zé Machusca, primeiro parabéns pela inauguração do Armazém do Campo aqui em Belo Horizonte, hoje, dia 25 de novembro de 2017. Que maravilha, meu irmão. É o terceiro armazém do campo já em funcionamento pelo MST no Brasil? Bom dia, Juvanda, grande camarada, bom dia a todos que vão ouvir esse vídeo. Sim, primeiro bem-vindos à terceira loja, mais uma de muitas que nós queremos abrir no Brasil. E estamos aqui hoje convidando todo mundo a vir nos conhecer. Hoje nós estamos com mais de 400 itens na loja, logo na semana já vai chegar 600, muita coisa ainda não chegou por conta da burocracia da inauguração. Convidamos todos os nossos amigos, todos os nossos companheiros a virem comprar produtos que vêm da nossa luta, que vêm dos assentamentos de reforma agrária, que vêm dos nossos parceiros, dos pequenos agricultores, dos quilombolas, dos indígenas, dos ribeirinhos. E 80% da nossa produção é orgânica e o que ainda não é, está em transição. É isso que nós temos a oferecer para vocês, uma comida saudável e uma comida que vem da luta. Venham encher seus carrinhos, suas cestas e começar a fazer essa parceria conosco do campo, que estamos aqui na cidade para compartilhar a nossa produção com todos vocês. Bem-vindos, bem-vindos, Gilvander, também. Obrigadão. Armazém do Campo, aqui em Belo Horizonte, bairro Barro Preto. Barro Preto, aqui, Avenida Augusto Lima. Parabéns, obrigado, meu irmão. Anderson Augusto, meu irmão, que beleza, você teve a tarefa de construir aquele painel belíssimo para ajudar na ornamentação aqui no Armazém do Campo do MST em Belo Horizonte. Primeiro, parabéns. Obrigado, obrigado. Toda obra de arte é uma obra aberta. Claro, claro. Mostre alguma das belezas que você colocou no painel para nós. O painel, ele vem contribuir com alimento saudável com a cultura. A gente não quer só comida. Então o painel, ele retrata um pouquinho a terra como elemento principal, de onde brota a generosidade da terra, do trabalho, dos campos.
camponeses e camponesas. E o trabalho que gera cultura, que alimenta os sonhos da luta pela terra. Aí nós temos uma caminhada de conquista da terra, de direito à terra, para quem nela trabalha. E o painel apresenta também essa unidade de forças da organização do campo e da cidade. O elemento de convergência do painel é a mesa com o espaço do encontro, espaço do aconchego, onde a gente constrói as nossas relações e se alimenta para a luta. E a educação também, o Movimento Sem Terra, a luta pela terra, a luta pela vida nas suas várias dimensões, a luta pela terra, pela saúde, alimento saudável, a cultura, a educação. Então o painel, ele tem o símbolo de uma adolescente que nos remete para o futuro das novas gerações que se alimentam da terra, que se alimentam também da educação e da cultura. E aí a gente colocou também os elementos da cultura camponesa, fogão de lenha e mineira, mel, peixe, café, o café, os alimentos saudáveis, o milho, o fogão a lenha, para lembrar pra gente dessa poesia que são as nossas tradições. Porque o modo do camponês construir a sua casa, de plantar, isso também é cultura. E hoje a gente vê uma revalorização dos modos antigos, naquilo que tem ligação direta com a vida, com a terra. Então o painel, eu procurei simbolizar um pouquinho essa vida que brota do Movimento Sem Terra e a cultura como um dos elementos que ajuda a fazer com que essa luta permaneça e se constitua realmente um direito na vida do povo. É isso aí. Anderson, parabéns. Você já tem muita história fazendo esses painéis lindos para fortalecer a luta por direitos, uma superação do capitalismo do Brasil, não é? É isso aí. Você pinta desde criança? Como é que é? Desde criança. É. Desde os 12 anos eu comecei a ter o prazer da pintura, do desenho. Nunca fiz um curso muito clássico, mas eu fui aprendendo na vida com outros artistas, viajando, conhecendo e trocando experiências com os artistas da caminhada. Porque, na verdade, a gente faz parte do Marca, né? Movimento de artistas da caminhada, onde a gente se fortaleceu na luta pela cultura por uma arte comprometida. A arte da caminhada, a arte na luta. Que beleza. Parabéns, meu irmão. Obrigado. A inauguração do Armazém do Campo, rolando aqui em Belo Horizonte, hoje, dia 25 de novembro de 2017. Décio Marques ali, abençoando e inspirando essa luta dos camponeses, que chega agora em Belo Horizonte, no Armazém do Campo, para oferecer alimentação saudável agroecológica. Gravando aqui, o Frei Gil Vander. Este povo de pegar cabo de foice e também cabo de enxada pra poder fazer roçado e o Brasil se alimentar. Com sacrifício de baixo da lona preta, inimigo fez careta, mas o povo atravessou. Rompeu as cercas que cercam a filosofia de ter paz e harmonia para quem plantar o amor. A luta, o graxe e o feijão floreou, milho na palha, coração cheio de amor. A luta, o graxe e o feijão floreou, milho na palha, coração cheio de amor. Arroz do caixa e o feijão floreou, milho na palha, coração cheio de amor. Arroz do caixa e o feijão floreou, milho na palha, coração cheio de amor. É quem só fala gritando reforma agrária, porque a luta não para quando se conquista o chão. Fazendo estudos, juntando a companheirada, criando cooperativa pra avançar a produção. Arroz do caixa e o feijão floreou, milho na palha.